Salve, salve pessoal, beleza? Bom dia. Bom dia, galerinha. Galerinha gigante. Bom dia, bom dia. São 9 horas e 18. 9 e 18. 27 graus a temperatura, dia 31. 31 de januário. 31 de janeiro de 2023. Que tal? Estamos na BR-153, estado de São Paulo, município Icém. Icém aqui é o último município antes da divisa de estados, né? Antes da divisa com Minas Gerais. Minas Gerais. O tempo tá bonito. Algumas nuvens aí, mas por enquanto não tô vendo possibilidade de chuva, pelo menos nessa região aqui. É óbvio, 11 quilômetros até a divisa. Eu parei ontem lá no posto Graal, lá de Ourinhos, mas não fiquei por lá. A internet estava muito ruim. Eu tinha dois vídeos para subir, né? No fim, eu fui pra frente de Ourinhos ali um pouco ali. Fui pra frente de Ourinhos um pouco e pernoitei no outro posto lá, mas a internet também não tava grande coisa. Consegui subir só aquele outro vídeo lá. Do trevo, né? De Ventania. E daí depois o outro só terminou de subir agora de manhã, né? Vocês viram ali que o vídeo anterior aí, eu falei a data de ontem, né? Mas foi gravado. Eu postei hoje, mas a data que eu falei era de ontem, porque o vídeo foi gravado ontem mesmo. Então o vídeo de ontem foi conseguir colocar só hoje aí, só pra resumir a história. Agora não tô subindo nenhum vídeo no momento. Esse é o primeiro vídeo que eu tô gravando hoje, né? Olha que bonito que tá o céu aí, ó. Propício. Eu parei aqui atrás no posto sertanejo. Parei pra tomar um café ali, escovar o dente. Coisa e coisa. Saí 4 horas da manhã lá de... Praticamente era Ourinhos ali ainda, né? Saí de Ourinhos ali, era 4 horas da manhã. Pra ser mais preciso, 4h15. Acordei às 4. Aquela enroladinha básica pra levantar. Colocamos o bicho pra funcionar, pra fazer ar, né? Saímos às 4h15. Mais ou menos. Estamos com ideia, né, de ir até Planaltina ali, se der tempo, não sei. Até Formosa. Estado de Goiás. Formosa, Goiás. Se der, deu. Se não der, a gente fica um pouco antes, né? Se não der pra ir até Formosa, a gente fica ali em Planaltina ali. A vantagem é que a gente chegando ali no trevo de Monte Alegre de Minas, que sai, trevo que sai pra Ituiutaba, sai ali pra Uberlândia. A direita Uberlândia, a esquerda sai pra Ituiutaba. Chegando ali no trevo ali, já pega a pista dupla. Aí vai pista dupla até lá, até Formosa. Pelo menos até próximo de Formosa lá vai pista dupla aí. A entrada pro município de Icém tá a 1 km aí. Um abraço pessoal lá de Ourinhos, né? Nós dormimos lá. Depois tem São Pedro do Turvo,
Rocal Sul, tem outros municípios ali que agora. Tem um outro lá, é. Esqueci ali. Cruzeiro do Sul, uma coisa assim. Aí Marília, né? Passamos por Marília e tava escuro ainda de manhãzinha ali, bem. Tava escuro ainda. Passamos Marília, Guaimbê, né? Lins. Toda essa região aí, estado de São Paulo. E ali Promissão. Ubarana, José Bonifácio, Ruilândia, Badibacite, São José do Rio Preto, toda essa região aí, um abraço pra galera toda aí, os municípios pra trás aí, Onda Verde, Nova Granada, Palestina, pegamos lá, uma filinha aqui, ó, eu parei no posto ali, tava andando eu e a rodovia, só nós, aí eu parei pra tomar um café, daí já peguei trânsito aí, porque todos os caminhões vão passando a gente, né, é meio que óbvio isso, mas não tem problema, o importante é que o café tava bom, só tomei um cafezinho ali, de buenas. Aqui a gente sai do estado de São Paulo ali, município Icém, né? E daí entra no estado de Minas, que é fronteira, se eu não me engano. Sempre eu acabo dando. Às vezes eu esqueço o nome do município ali. Acho que é fronteira mesmo. A gente programa tudo, né? A gente programa e o Criador realiza. Ele, o que ele permitir a gente fazer, a gente faz. Ontem eu ia sair às 9 horas da manhã lá de Curitiba. Tava tudo certo já pra sair às 9 horas. Aí na hora que eu engatei a carreta lá, deu um problema ali, coisa simples, mas já atrasou um pouco, né? Não tava completando o ar, né? Do cavalo tava certo, mas não tava mandando o ar pra carreta. Aí tivemos que engatar de novo e coisa. Aí acabou atrasando ali quase uma hora a saída. Aquela uma hora lá que fez a diferença para eu não conseguir chegar ontem ali em Marília. Até daria tempo, porque é 5 horas, eu passei Ourinhos. Só que fiquei com medo de passar escuro ali já, né? Não. E a polícia rodoviária que tem ali chegando em Marília. Uma coisa é quando tá amanhecendo, né? Passei ali, era 5:30 da manhã hoje. Quando tá amanhecendo assim, eles não ligam muito não. Agora, quando tá anoitecendo, eles... Pode ser que eles parem a gente, né? Então eu resolvi sair hoje de manhã. Saiu uma hora mais cedo. E tamo aí. A divisa tá bem aí na frente. Ponte sobre o Rio Grande, que tem uma usina hidrelétrica, né? Hidroelétrica. Usina Maribondo. Aqui não é Maribondo, não. Aqui é Marimbondo.
Aqui tem um M. Será que é isso mesmo? Não, aqui é Furnas. Onde é que tem uma usina marimbonda? Ah, é isso mesmo. É aqui mesmo. Furnas, usina marimbondo. Ah, o município lá de Alagoas lá é Maribondo, não tem o M, né? Antes do B. Aqui tem o M antes do B. E estamos em Minas Gerais. Olá, Minas Gerais! Como vais? Como vais? Fronteira mesmo, o nome do município aqui. Circuito dos Lagos. A última viagem a gente também veio por aqui, né? Que a gente foi descarregar lá em Ipameri, estado de Goiás. A gente passou por aqui. Ali em Itumbiara, entrando em Goiás. Até lembrou a letra da música. Ali em Itumbiara, entrando em Goiás, a gente pegou a direita ali para sair. Sair sentido Ipameri. Não sei se vai dar tempo de passar aquele caminhão lá, mas vamos tentar. A faixa termina já já ali. Mas a fila tá grande para passar. Aí aqui para não atrapalhar, e o outro tá vindo me ultrapassando. Ele desistiu, assim como eu. É, então, pois é. Aí, então, aquela viagem, a gente fez esse mesmo trajeto inicial aí, né? De Curitiba até Itumbiara ali. Daí. Hoje nós vamos seguir direto, passar em Itumbiara, vambora, sentido Goiânia. A gente passa, tentar passar de dia em Goiânia hoje, pra gravar ali o trecho ali de Aparecida de Goiânia até próximo do... O problema é que é um trecho longo ali, né? De Aparecida de Goiânia até a saída lá embaixo, lá no Ceasa, lá perto do aeroporto, lá em Goiânia. É um trecho bem longe, ficaria um vídeo muito longo. Depende do trânsito também. Mas alguma coisa a gente grava lá. Passando de dia ali, né? Teresina é o que liga aí, galera. Pra quem tá embarcando agora, a gente tá indo lá pra Teresina. É uma entrega só. Mas são duas agendas. É um cliente só, né? É um cliente só, mas são duas agendas. Uma pra sexta-feira e a outra pra segunda-feira. Às vezes acontece um milagre lá deles
descarregarem as duas na sexta mesmo. Mas como dizia, como diria, né? Nosso amigo Geraldo Magela, é muito difícil. É muito difícil. Vai depender da necessidade, né? Se estiverem precisando do produto, eles dão um jeito, sempre dão um jeito para descarregar as duas. Se descarregar as duas, para mim dá boa, né? Porque eu tô com duas opiniões. Duas opiniões, não, dois palpites, né? Tô com dois palpites aí. Que um palpite a gente vai para Maceió. Ou outro palpite a gente vai lá pro estado do Ceará, lá. Carregar as cadeirinhas lá. Para mim é melhor carregar no Ceará. Prefiro carregar lá no Ceará. Por quê, Mindim? Mais perto, né? Mais perto para ir de Teresina até a região ali de Iguatu, até mesmo Fortaleza ali. Ou Fortaleza ou Iguatu. É mais perto. E normalmente os clientes são fora, né? Do Rio e São Paulo. Nada contra Rio e São Paulo, mas é mais difícil de fazer as entregas, né? Em Rio e São Paulo do que em outros lugares aí. Última vez que eu carreguei cadeira lá em Iguatu. A última vez que eu carreguei cadeira lá, eu carreguei lá pro Mato Grosso do Sul, vocês lembram, né? Carreguei lá para Campo Grande. De repente, numa dessa, quem sabe, a gente carrega de novo lá para aquela região lá. E tem outra coisa. A comissão é melhor, né? Ajuda a gente aí. A comissão paga um pouco melhor ali. É mais tranquilo e ganha melhor do que Rio e São Paulo. Mas como a gente é empregado, para onde mandar a gente tem que ir, né? Eu acho que na próxima viagem a gente já vai colocar a ponteirinha do para-choque ali que estava quebrada. Aí vai ficar bonitão de novo o azulão aí. Tem bastante plantação de abacaxi. Plantazione de abacaxi. Abacaxi e cana, né? Cana de açúcar também. Falei ontem lá, o meu amigo lá, o Anésio lá, que foi lá levar os docinhos de amendoim lá pra mim, lá, coitado, que trabalho, né? Muito gente boa também. Eu falei que o nome da esposa dele, eu falei Maria Lúcia, na esposa dele é Lúcia Helena. Ela é vice-prefeita lá de Jaboti. Um abraço pro pessoal lá no município de Jaboti. Bem pertinho ali de Ibaiti.
pessoa humilde, pessoa simples, igual a maioria de vocês são. Mesmo quem conheço muita gente que tem posse, que tem condição e é tão humilde assim que parece que nem tem. E humildade é uma coisa muito boa no ser humano. Olha que bonito que tá o céu, ó. Tomando uma aguinha, né, pra esfriar o radiador, o radiador. Só entrei porque o caminhão que estava ultrapassando ali na frente também entrou, né? Mas também tinha acabado a faixa seccionada. Isso faz umas palavras tão difíceis assim, né? Podia ser faixa picotada, fica mais fácil de falar, porque faixa seccionada. Faixa contínua é fácil de falar agora, faixa seccionada.
Esse trecho dá uns 5,3 até chegar ali no trevo de Ituiutaba, né? O trevo de Monte Alegre de Minas, aliás, que sai pra Ituiutaba ali. Esse trecho é muito pouco lugar que tem terceira faixa. Lógico que tem bastante reta também, isso aí ajuda, mas o trânsito aqui é muito intenso nos dois sentidos, dependendo do horário. É bem complicado de ultrapassar. Mas tem que ter paciência aí até surgir uma terceira faixa ou dar uma boa liberada no trânsito sentido contrário, né, para conseguir ultrapassar aí. Lembrar de trocar minha água ali. Eu peguei água só na garrafinha pra ir bebendinho, né? Devagarzinho, né? Mas a minha garrafa grande de água tem que trocar ela. Não a garrafa, trocar a água. A água já tá na hora de pegar uma água nova ali. Era 9, acho que eram as 9:30 da noite, um pouco antes, eu acho. Eu já tava dormindo já. Eu ia acordar bem cedo, tava meio chovendo, e como a internet não tava grandes coisas ali, né, não ia adiantar nada eu ficar esperando subir o vídeo, porque o vídeo não ia subir mesmo. Falei, quer saber? Vamos guardar os olhos na capinha. E amanhã cedo a gente tira de novo. Olha os abacaxi. Eu vi direito ali. 3x10. Tá barato. Tem lugar que vende mais ainda. Tem lugar que vende não sei quantos abacaxi por 10 reais, 30, por 20 reais. Gosto de comprar o suco do abacaxi. No pedágio a 2 km. O problema é que esses caminhões que são de empresa, a maioria deles passa no sem parar, né? Aí a fila segue. Vamos até o pedágio ali para ver o que vai dar e encerrar esse vídeo aí.
só um que não passou no sem parar. Beleza? Firmeza? Beleza, firmeza. Hasta después. Até depois, galerinha. Valeu, muito obrigado aí pela companhia de vocês. E já fiquem cientes, né, que essa viagem pode acontecer de eu demorar muito para subir os vídeos aí. Até Goiânia, Brasília ali ainda vai meio normal ali. De lá para frente, de Formosa para frente ali é bem complicado de internet ali. Tá bom? Então tá bom. Um grande abraço para vocês e até mais tarde aí. Ou até daqui a pouco. Valeu.